bombita, sal, bombita, yo te tengo que romper. Ay, la forma de mi novia, lo que hiciste todo cagué. A la puerta de mi novia, lo que hiciste todo cagué. Y abre la tristeza que pasa por mí. Abre la tristeza que pasa por mí. Oh, my God.
Muito boa noite. Nós estivemos aqui. Está tudo bem por aqui? Se não fosse essa bela noite que está aí. Ora, muito boa noite a todos. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Já conhecem o João Paulo, o Encarnadinho do nosso conjunto? Uma salva de palmas para ele mais uma vez. Que lindo. Luís, faz uma misturazinha aqui também. É muito bom estar de volta aos palcos ao fim de dois anos, quase dois anos estamos separados. Faz-nos falta a nós e a vocês também. Que esta pandemia tenha saído completamente daqui. Nós este ano estamos a comemorar 20 anos de um tema que celebrizou o grupo, foram as Meninas da Ribeira do Sado. Já lá vão 20 anos, é verdade. E este ano já preparámos umas coisas novas também, temos um espetáculo novo. Estamos aqui também a apresentar este ano, já pela segunda ou terceira vez. E esperemos que gostem do nosso espetáculo. Se vão buscar os temas todos com 20, temos novos com 20 anos. Estava a dizer, nós estamos a comemorar este ano 20 anos das Meninas da Ribeira do Sado. Para o ano, se estivermos cá todos, vamos comemorar 25 anos de grupo. Portanto, já temos. Então nós vamos estar. A princípio. O próximo tema é um tema que gravámos este ano também para comemorar estes 20 anos das Meninas da Ribeira do Sado. E chama-se O Gato Farinha. Thank you.
Queremos desde já agradecer a todo o staff que nos proporcionou este que está a proporcionar este espetáculo. Queremos agradecer ao nosso técnico de som, Luís Jorge Vidigal Correia, da Aldeia da Luz, bem mascarado, e agradecer em especial ao município de Tavira por nos ter convidado. Muito obrigado. É um prazer estar aqui. Isto. Agradecer também ali a todo o staff do Estado do Gil. Ah, já disse tudo uma vez. Depois então, logo agradecemos a quem? Agradecemos e temos sempre para mesmo agradecer. Ao outra vez? Temos sempre pessoas para agradecer. Também. Não, sabes porque é que eu me estou a lembrar disto? Porque estou cheio. A verdade, estou a falar a sério. Vocês nem sabem a garreia que foi... Xandar e Beto. Quem diz garreia foi muito. Para eu conseguir calçar as botas. Porque eu vinha de ténis para calçar as botas, para me dobrar, para calçar as botas. Este moço é que matou os cordões. Já tem que ser assim. Tem que ser assim, assim. Quando chegares à minha idade, logo vês como é que é. Eu já venho vestido de casa. É mesmo. Para evitar isto. Visto-me deitado. Olá, como está? Está bom? Está tudo bem? Passar uma palma para este senhor que está aqui. A tirar umas fotos aqui. Está aqui. Não tem aqui. Deve-me fazer a foto aqui, por favor. Bem. Zé. Podemos começar uma boa tarde? Sobe mal um bocadinho a campanha aqui. Bem, então agora a moda que vamos cantar a seguir é intitulada A Morena Campanha. É boa? Então vamos agora. Foi carinha, não tem pai.
Quer dizer que está uma casa destas aqui, hein? Vamos tentar. Com tanta chuva. Vamos. Ah, e fica esta daqui também. Ah, então, hein? É para ver, é para ver.
Olha que as pessoas querem se meter. Agora vamos cantar uma moda assim mais para relaxar.
porque vocês estão a fazer a digestão e nós também vamos cantar uma moda para ajudar a digestão, aquela fase da sossega, mas não é para abalar ainda, é só para relaxar um bocadinho, está bem? Porra. E aperta-me as saudadinhas
Tenho pena de um amor, tenho pena. Tenho pena de um amor, tenho dó. Tenho pena de não ir à volta. Nunca de uma roda só. Nunca de uma roda só. Nunca de uma roda fina. Tenho pena de um amor, tenho pena. E a pena não é só minha. E o que levas na garrafinha? E o que levas que tão me encheia? Lembrança do meu amor. Já fui o mais novo deste conjunto, agora já sou o mais velho. Tristeza de nunca me tenho que ter na minha vida. Os moços agora é que têm que cuidar de mim. Está bem? É a lei da vida, Agora vamos cantar uma moda que tem por título Entre as Pernas da Vida. Senhores. Meus senhores, que rapariga é esta? Pode ser ou não? Pode ser. Lembra-se dessa? Sim. Sim. Vai. Meus senhores, que rapariga é esta? Delicada na cintura e que caiba numa
Yeah.
conhece como, assim, de maneira, diga-me lá. Quem é que disse que a gente já os conhece? Quem é que disse? Esta senhora aqui. Diga-lhe o nome da gente. É de onde? Bom, não. Oh, podia dizer eu. Eu tenho a pergunta que assim, podia dizer você. Diga-lhe o nome da gente. Vá, aquele ali, como é que se chama? Você, olha. Você já ficou da cor daquele tal, né? É o Ruben. Ah, pois é. Lameira, olha, mira. Lameira. Lá aponta o Ruben Lameira, uma sala de palmas para o senhor. É do Rosário? Quando você está ao povo, veja, 110 quilos de bateria. É verdade, 110 quilos. Depois temos, além do bombo, João Paulo, Samatinga. Eu pus aqui nesta barulheira toda, aqui o Mela, chamasse-me o sentido uma noite inteira, é o Bernardo. E sou o Zé. E estamos os Adiapa. Uma salva de palmas para o Adiapa, filha. Zé Início. Estamos a ver o nosso técnico de som. A outra vez já não vem. Com as sobremesas todas, a gente. Luís, respeito, é manteigas. É manteigas, é sobremesas. Come tudo. Luís Correia. Jacarei. Palma! Aqui para o staff do rosto da câmara. O Tiago. Aqui, ali o Ministro da Música. Como é bom ser da vida. Como é bom ser da vida. Vocês estão de parabéns pela câmara municipal de Cabo, ou pelo executivo, não sei explicar. A cultura aqui é muito forte. Obrigado da vida. É verdade. Aliás, todas as câmaras do país, é verdade, trabalhar sem cultura como esta Câmara de Tabira também. Vamos salvar palmas para a Viva Tabira! Para a semana estamos cá outra vez! Não, mas é verdade, isto agora foi. Olha, para a semana, daqui 15 dias. Fora de brincadeira. Não, mas para casa é verdade. Não, é obrigado, possível. Malta. Olha, o Zé Emílio também trabalha no estuque. Faço um estuque. Faço umas sacas belíssimas. Vá, bem-vindo. É isto, meu amigo. Vai, meu amigo. Depois começa aqui. Bem, já que estamos aqui com o Gilão. É uma ribeira grande. É uma ribeira grande. Estamos aqui no. Uma salva de palmas para o Gilão, faz favor. Vamos a ver abaixo. 1, 2, 3. Thank you.
vamos terminar esta parte. Espera aí, a gente não vai já embora. É. Onde é que estão as senhoras? Ei! Onde é que vocês vão? Umas destas. Próximo detalhe. Estão ouvindo? É uma novela, é uma novela. Isso é uma novela. Fiquem lá mais um bocadinho. Agora é uma valsa, podem dançar no baile. Vocês não dançavam um valsa ou só dançam um corridinho? Também dançam valsas. Estava lá uma valsinha. Ponham-se bem nisto. Estando eu à porta sentado, usando tudo um fresco sem ser namorado, passam certas mulatinhas. Cabendo a chavota todas de ti. Ai, Senhor, te pedi, Senhor, que me quer. Se é seu benzinho, se você quiser. Ora, venha cá, eu não vou lá. Já fui à Bahia, meu bem, ao Paraná. Ai, Senhor, te pedi, Senhor, que me quer. Se é seu benzinho, se você quiser. Ora, venha cá, eu não. O que é pena aqui em cima, ao pé destes animais aqui, batucando uma noite inteira? Ei, mãe da minha alma! Faz aí com a mesma água. É, quando a balda aqui, a balda com o sentido todo chamassado. Não seja lá por isso, por exemplo. Agora, pronto. Agora, meu estudo. Vai dar lá para o João Paulo e uma gota d'água aí para aqui. Aguardente! E madronho! Madronho! Tome atenção a esta moda. E vá de roda, cantem todos cada qual sua cantiga, que também cantarei uma que a mocidade me obriga. E ao pavão, e do pavão, e das penas para não olhos para amar, como são os do meu bem, como são os do meu bem, como são os do meu amor. Ó pavão e do pavão, e ó pavão, pena de estar. Se eu tivesse a liberdade que a pulga tem no lençol, apalpava as bolsas todas, esta é dura, aquela é mole. Ai, ó pavão.
baile vedado ao falta de ver quem canta. Agora começo eu, sigo ao bar para diante. Ai, não, pavão, muitas penas para o tempo. Não olhes para mal, como são os do meu bem, como são os do meu bem, como são os da minha mãe. Agora vamos até ao Alto Alentejo, vamos cantar nos saios. Thank you.
que lá está com o ferramenta fria, com o instrumento frio. Tenho a gaita fria, mas tenho a gaita numa caixa. Mal tenho. Próximo tema. Vai de centro ao centro. A parte da nossa. Isto está já aproximado o final, atenção. Não peça que ficamos aqui a noite inteira. E não há. Nós somos alentejanos, como sabem, e temos de descansar um pouquinho. Em todos os trabalhos, descansa um bocadinho. Sabe porquê que o alentejano quer a cadeira ao pé da cama? É para quando estiver cansado de estar deitado, senta-se. Já sabia, né? É mentira? Eu sou alentejano. Thank you.
Bazete que me batei, Bazete que me batei, no lúcio formiga do mamãe. Bazete que me batei, Bazete que me batei, Bazete que me I'm
minha mãe fez bobinho. Fui desde o diferencial e até ao radiador.
vir, regressando sem fim, como acabo de contar. E fui falar com o engenheiro, dando-lhe algo a dinheiro, eu acabei por passar. E aqui o seu pezinho, para dar para mim, se vai dar. Estamos a comemorar precisamente este ano 20 anos que o gravámos e é um tema que começa assim. Receba as flores, querido, e cada flor o beijo meu. São flores lindas, querido, rosas vermelhas. Um amor. Quem é que está a subir? Quem é que está a subir? Que a gente acaba já com isto. Então, até mesmo, querem ouvir? Não, mas tenho que ouvir. É tu que é que tenho o micro, portanto é canto o que quiserem. Até qual é que querem ouvir? Não. Isso é uma primeira hora estava. Olha, primeiro já era a carrapata. Como nós temos deitado com aqueles olivais. Os produtos e químicos que eles lá metem nem carapazes há. Não sei se querem carapazes ou carapazes. Amen.
da ribeira do Sadequê, lá numa terra que as unhas dos pés. Os meninos da ribeira do Sadequê são como as ovelhas, vem carapaz atrás das orelhas. Olha, muito obrigado, Eliásia. Já falamos de duas festas de tudo. Agora vamos cantar a moderna. A moderna. Pois é, a moderna, pois é. Agora é que a gente se vai trouxer. Não, é daquelas. Agora que deste ritmo do moderno, a malta. A malta usa as calças. O das calças fica por aqui. Com as cuecas de fora, até o cu das calças por aqui. Parece que foram cagar, mas agora devem puxar as calças por cima. Usam por aqui. Ardo. Alá. Alô. Yeah! Yeah.